A ação entre a Prefeitura e o setor moveleiro de São Bernardo do Campo beneficia morador de baixa renda. A parceria prevê que os moradores de conjuntos habitacionais poderão agora mobiliar suas casas. Isso vai acontecer com a ajuda de uma linha de financiamento da Caixa Econômica Federal. O conjunto habitacional Três Marias foi o primeiro a ser atendido pelo projeto. Daqui a 15 dias, Marinê deixará seu barraco pela última vez no Jardim Detroit. Ela vai morar no conjunto habitacional Três Marias, no bairro Cooperativa, em São Bernardo. Há 3 anos, a costureira tem problemas na vista e recentemente perdeu a visão. Mas o que os olhos não veem, o coração sente. Marinê, no começo você não queria vir morar aqui no Três Marias, né? Não. Por quê? Porque ia ficar ruim, né? Porque o posto de saúde lá pertinho da minha casa. Mas então Marinê descobriu que vai morar no apartamento número 21 deste prédio e vai recebê-lo todo mobiliado. Daí você gostou mais? Nossa, fiquei radiante, tô rindo até hoje, tanta alegria. O primeiro apartamento mobiliado do conjunto Três Marias será de Marinê. Antes, ele serviu de modelo decorado do novo projeto da Prefeitura de São Bernardo, em parceria com 80 lojas do setor moveleiro da cidade. Por meio desse projeto, nós estamos viabilizando que os moradores dos conjuntos habitacionais possam comprar móveis novos com descontos nas nossas lojas, aquelas que aderirem ao acordo. O acordo inicial é de descontos de no mínimo 25% sobre o preço à vista e 15% sobre o preço a prazo. Eu quero frisar aos moradores e aqueles que forem nessas lojas, 25% no preço à vista, 15% no preço a prazo é o mínimo, acho que tem que arrancar mais, tem que ir para cima e buscar a melhor negociação possível. Com o toque dos dedos, Marinê vai conhecendo sua nova casa. Cada detalhe desperta seus sentidos. Ele é feito de ráfia e daqui dentro tem umas pedras todas coloridas. Ah, muito chique, né? Muito chique. Agora falta pouco para que Marinê mude de endereço. E está esperando ansiosamente. Nossa, não vejo a hora que chega o dia. Um cheirinho gostoso, né? Cheirinho de novo, né? Ai, que cheirinho delicioso, meu Deus. Inteligência e boa vontade sempre dão resultados maravilhosos como esse que nós vimos aí. E que carinho da Thalita com a Marinê, né? Vale a pena.